Arrô! A gente vai falar de um assunto meio polêmico, mas que é de fundamental importância, principalmente para mim, que eu sou um dos adeptos, do Santo Daime. Nós estamos aqui num ambiente propício, que é a floresta, a minha solitude aqui comigo e os bichos da floresta, os animais da floresta, os insetos da floresta, o clima da floresta, tudo aqui dentro dessa nossa floresta que nos protege bastante. Então, o Santo Daime, ele é uma doutrina que foi criada no meio da floresta amazônica. Ele é uma doutrina que usa como base o uso sacramental de uma bebida enteógena chamada ayahuasca. Para vocês entenderem um pouco, eu vou começar falando da ayahuasca, que ela é utilizada há muito tempo, muito antes dos incas, mas tem estudiosos que falam a partir dos incas. Os incas, eles usavam muito a realeza, os xamãs lá dos incas, eles usavam essa bebida para botar em prática todos aqueles ensinamentos e instruções que eles recebiam do espírito. Porque a ayahuasca quer dizer bebida dos espíritos, vinho dos espíritos, vinho das almas. Então era uma coisa que eles se conectavam com os espíritos e os espíritos direcionavam eles para como eles deveriam fazer para orientar o povo a seguir. Depois de muito tempo, passando muito tempo, nós temos a presença do grande fundador da doutrina do Santo Daime, que é um senhor chamado Raimundo Irineu Serra, mais conhecido como Mestre Irineu ou Mestre Juramidã para os adeptos. Ele nasceu no Maranhão em 1890 e ele trabalhava com o governo brasileiro. Ele foi escalado para vir até o Acre para demarcar as terras. Naquele momento estava vendo aquele ciclo da borracha, o Acre estava sendo devolvido lá da Bolívia, então ele veio aqui para dar essa força. E devido à sua andança pela floresta amazônica e nas fronteiras, ele deve ter conhecido os peruanos, os xamãs das tribos indígenas, e foi quando ele teve contato pela primeira vez com a bebida. Nesse contato, ele teve na sua primeira miração, ele teve uma presença de uma entidade chamada Clara, que veio para ele e falou para ele que ele deveria se ausentar de tudo durante 8 dias, fazer um regime sexual e um regime de alimentação, só comer macaxeira sem sal durante esses 8 dias e depois retornar para lá para conversar com ela. Ele fez o que ela mandou, voltou no dia marcado, tomou o sacramento e ela apareceu. Mais tarde, o mestre Irineu veio se dar conta que essa Clara era justamente a Nossa Senhora da Conceição, que até hoje é a padroeira do Santo Daime. E ela instruiu o mestre Irineu como que ele deveria fazer para essa sua nova missão na Terra. Ele, a princípio, ficou assim, mas depois que ele teve contato com ela de novo, ele caiu na real e se fortaleceu com isso aí. Quando ele voltou para o Acre, ele abandonou tudo e foi dar cumprimento da sua missão, por sinal muito nobre e muito bem-sucedida. Ele batizou a ayahuasca com esse novo nome de Santo Daime, que quer dizer dai-me força, dai-me luz e dai-me amor, do verbo dar. E isso aí pegou no mundo todo. Hoje em dia, o Santo Daime está numa evolução mundial. Ele já foi. Já, todo o Brasil já conhece, o mundo todo já conhece, mas isso aí a gente vai ficar para mais tarde. Então o mestre Irineu começou a fazer seus trabalhos espirituais lá no Acre, no Alto Santo, que é o local que ele começou a fazer, inclusive que ele veio a falecer. E já tinha muitos adeptos de todos os locais do Brasil. E os quatro primeiros amigos que começaram a trabalhar com ele foi o Guilherme Germano, o Jorge Pereira, a Maria Damião e o Guilherme Germano, que foi o primeiro. Ele teve outros também. Depois do falecimento do mestre, nós tivemos a felicidade de encontrar outro mestre. Esse, por sinal, foi o que expandiu a doutrina para o Brasil todo e para o mundo todo, chamado Padrinho Sebastião. O Padre Sebastião nasceu em Irunepé, no estado do Amazonas, e desde pequeno
ele já tinha contatos com os seres divinos. Ele era muito forte espiritualmente, ele tinha esse dom desde pequeno. Ele era muito forte na parte espiritual e na parte material também, porque ele era construtor de canoas. Depois que ele trabalhava fazendo canoas, depois que ele acabava o serviço dele, ele ia para as matas, que era o local predileto dele, sempre foi, para conversar com os espíritos. Um belo dia ele resolveu se mudar para o Acre. Antes de ele se mudar, ele já frequentava lá o Alto Santo. Ele andava quase 5, 6 horas com a família dele toda para tomar o sacramento com o mestre Mineiro. Ele geralmente ia com a família completa, eles levavam 5 para ir e 5 para voltar. Então eles ainda voltavam quando dava no mesmo dia, quando não, voltavam no outro dia. Mas nunca deixou de ir, pois os ensinamentos que ele recebia eram de grandes valores. As instruções vinham para o Padre Sebastião de uma certa forma, que ele não tinha dúvida, ele seguia e ia em frente. Então quando ele chegou no Acre, ele começou a implantar a sua doutrina, ele montou um assentamento chamado Rio do Ouro. Por 3 anos eles ficaram lá, cuidaram, ficou linda o local, ficou todo autossuficiente, mas devido aos problemas que ele teve com o INCRA, ele resolveu se mudar, depois de uma instrução que ele teve, que ele deveria se mudar de lá, que aquilo ia causar problema para ele ir para outro lugar, mais dentro da floresta. Ele reuniu os amigos que toparam ir com ele, que não foram muitos, foram poucos, junto com a família dele, e eles foram para dentro da floresta de acordo com o que o Daime instruía para ele. Eles passaram 9 meses entrando na floresta, e num belo dia a instrução veio que o local seria aquele, que hoje se chama Céu do Mapiá. O Céu do Mapiá hoje é o centro do Daime Universal, é no meio da floresta amazônica. Eu já fui lá há muito tempo atrás e antigamente era muito mais difícil você chegar até lá. Pelo menos eu peguei um avião daqui para Rio Branco, depois peguei um táxi de 6 horas para Boca do Acre e peguei uma canoa que durou mais ou menos 1 dia e meio, quase 2 dias para chegar lá. Eu ainda tive que dar uma parada num local chamado Praia, que era um local, um pit stop para seguir depois no rio que vai chegando, que chega até o Mapiá. Hoje em dia a coisa está mais fácil para chegar lá, às vezes dura 1 dia. E dependendo do voo, a coisa sai mais rápida ainda. Então ele assentou o Mapiá lá, eles começaram a fazer as construções, construíram a igreja, e hoje o Mapiá é o centro do Daime Universal. E é para lá que a gente vai agora, para a gente conhecer um pouco da floresta amazônica e como é que se chega até o Mapiá. E depois a gente vai conversar com algumas pessoas lá dentro do Mapiá para ver como é que é a vida lá. Vamos lá?
Pensou em pneus? Vem pro Shopping dos Pneus, a maior variedade de marcas e modelos de pneus da região norte. Sempre com os melhores preços. Pneu Aro 13 a partir de R$ 199,00 à vista. Preços baixos de verdade é só aqui no Shopping dos Pneus. 5 lojas para seu melhor atendimento. Shopping dos Pneus, Centro Automotivo. Informações 3215-2050. Agora a gente vai falar sobre a coisa, um dos trabalhos mais importantes do Santo Daime, que é o feitio. Como é que se faz o Santo Daime? Porque a coisa não é tão fácil assim como a gente imagina, não. É tudo manual, é tudo espiritual. As pessoas se reúnem, é uma forma de também de unir as pessoas da comunidade, porque todo mundo tem o que fazer quando a gente vai fazer um feitio. Os homens vão para a mata para colher o cipó, que é o jagube. Isso aí leva uns dias, porque não é fácil encontrar jagube dentro da mata, tem que conhecer. São muitas variedades de cipós e só um é o jagube, então tem que ter um cara que conheça realmente qual é o jagube. E são vários tipos de jagubes, não é só um tipo, tem vários, tem o ourinho, tem o pajezinho, tem o, né, o calburi, e cada um serve uma coisa, cada um tem uma sua força específica. Então os homens entram na floresta, catam esse cipó e trazem para a comunidade. Chegando lá, cada um vai sentar e vai limpar o cipó das impurezas da floresta, às vezes lodo, bicho. Ele vai limpar o cipó, cada um vai limpar o seu e vai colocando no monte. Quando tem uma quantidade X que ele já sabe calculadamente quantos litros de daime vão querer fazer, começa a outra etapa, que é amassar o cipó. Então para isso exige um ritual, um ritual que todo mundo vai bater, os homens vão bater, cantando músicas inários do Santo Daime. Eu quero também dar uma dica aí sobre a relação de música e inário. Geralmente as músicas que a gente está acostumado a ouvir, elas são compostas aqui na terra. O proprietário, o cara que está compondo, ele pode mudar, ele pode botar o que ele quiser, pode ir ajeitando até ela ficar como ele quer. O inário não, o inário, a fonte dele é espiritual. O hino já vem pronto para quem recebe. Não tem o que mudar mais, aquilo é a instrução. E tem gente que recebe, nunca cantou e nunca soube o que é uma música. Então isso aí são as instruções realmente que vem lá de cima, que eles chamam, que vem lá do astral. O mestre Ireneu foi o primeiro a receber isso, e ele fez um inário chamado Iago. Isso aí são os componentes para o feitio. As mulheres pegam a rainha, vão limpar a rainha, depois de limpas elas deixam para secar um pouco, e depois se junta com o cipó. Nessa junção tem que ter o homem que vai comandar o ritual. Esse homem aí, ele tem que saber da quantidade de fervura. Esse homem aí tem que saber a parte espiritual, porque o feitio ele é físico, claro, que é fazer o chá, a parte física, mas a maior parte do feitio é totalmente espiritual, porque você tem disciplinas para cumprir lá dentro do feitio. Você não pode ficar, você tem que ficar em silêncio, você tem que estar com os pensamentos em dias, sem negatividade. Você tem que estar limpo para poder receber as instruções, principalmente quem vai comandar o ritual. Depois que eles juntam o cipó com a folha, eles botam para a fervura. E aí, graças ao mapear, eles desenvolveram métodos, porque o índio fazia só um daime de primeiro grau e o mestre Ireneu também. É só uma fervura. Só que a coisa foi evoluindo, hoje em dia eles fazem até o décimo grau. São várias fervuras com o mesmo chá. Então o daime vai ficando mais forte cada vez que uma fervura é acrescentada. Então eles chamam daime de primeiro grau, que é o daime do mestre, que é o primeiro. Depois começa a segunda fervura, a terceira, e os graus vão subindo. E, inclusive até chegar em rapadura, que depois você dilui na água. O feitio, além de ser um trabalho físico,
ele é um trabalho espiritual em que você vai unir as pessoas para cantar dentro da formalha. Então, quando a gente vai tirar o primeiro daime, existe um ritual chamado o ritual do feitio, que você canta as músicas de feitio, do músicas do daime, que você vai abençoar aquilo que vai agradecer todas as instruções que foram dadas durante o feitio e posteriormente nos trabalhos do Santo Daime. Vamos lá ver na prática como é que se faz um feitio lá no Mapiá. Me chamo Gianluca. Sou da Itália, estou aqui no Lua Cheia por fazer o nosso quarto feitio. Estamos entendendo que tomar daime não é só o copo, mas tem todo um processo, todo um conhecimento, toda uma irmandade atrás. É bom aprender, e quanto mais nós aprendemos, quanto mais conseguimos ir no fundo, adentro de cada um. Aqui é como recuperar o ritmo biológico, natural, respirar melhor, se alimentar energeticamente melhor, baixando a cabeça, entrando mais no coração. Isso é o exercício que estamos aprendendo. É o primeiramente. Do feitio, quando o Jagube chega na casinha, é a raspação. O Jagube, ele vem assim, né? Então, o que a gente pode dar de orientação é para que cada um possa olhar o Jagube, ver o Jagube. Depois que você enxergou o Jagube, você vai tirar aquilo que não pertence a ele. O que não pertence a ele? É terra, uma terrinha que fica aqui, né? Uma coisinha ou outra, uma sujeirinha. Todas as sujeirinhas que tem, você vai tirando, lembrando que o cipó tem casca também, então você não arranca a casca do cipó. E na casca também tem o princípio ativo, né? Limpar o jagube, a gente simbolicamente está limpando a gente. Esse processo é para maciar o jagube na bateção, porque quando molha ele, deixa escorrer por um tempo, ele vai ficando mais maleável. Fácil na hora da macerar. Os ensinos do professor é que nos traz belas lições para todos se unir e respeitar os seus irmãos. Bom, então nós estamos aqui fazendo a colheita de rainhas, que é uma parte fundamental. A gente precisa do material da folha para juntar com o jagube e poder fazer o santo daime ali na panela. E a folha é o que vai trazer para o daime a parte de miração, inspirações. Então, o tradicional do feitio é que a própria mulher é quem vem lidar com essa energia, né, da miração, assim, para fazer a miração para o Santo Daime. A gente sempre deixa o brotinho de cima e colhe o que vem logo abaixo. Uhum. Aí a gente vai limpar tudo que vem antes e deixa só o brotinho para ele continuar crescendo. E aqui vai fortalecendo, ela vai ficando, a folha vai crescer mais forte nas próximas vezes. A gente, depois que a gente colhe as folhas, a gente tem que limpar elas, né? Separar da sujeira para poder lavar e entregar
para os feitores montar as panelas junto com o Jagube. E para cada panela de Santo Daime que vai ser montada, precisa ter pelo menos 9 quilos de folha. Então, a gente procura trabalhar no silêncio, às vezes canta um pouco no reinado para poder fortalecer a nossa louvação, nosso agradecimento, assim, né? Esse sagrado remédio, ele é feito pelas nossas próprias mãos, com as nossas melhores intenções, né? Assim que é feito o Santo Daime. Un poco duro, y aquí en cuanto llegamos o corazón abre, o Santo Daime, esta bebida rescátanos, ¿no? Rescátanos a nuestra alma, nuestro corazón, y nos trae un camino de vida. To feel your own body, your own spirit is a good sign to go in my mission, live my mission. I hope that now I can bring some this energy to my country, Slovenia. This is a great gift I got here. Yeah.
retornamos, retomando aí. A gente vai conversar aqui um pouco sobre o bailado. Os vários tipos também de bailado. São três tipos de bailado. Bailado é aquela dança, dois para lá, dois para cá. Isso aí se chama marcha. É um tipo de bailado que representa, é um quadrilátero se mexendo, onde os homens solteiros ficam do lado esquerdo, junto com os homens, os meninos, os casados, e do lado direito ficam as mulheres casadas e as mulheres solteiras. Esse ritual, ele representa a movimentação das ondas do mar, naquele vai e vem, junto com o vento. Isso aí é a evolução da vida. Então, representa esse movimento que são feitos em trabalhos grandes, até 12 horas seguidas sem parar, cantando inários e tomando sacramento. E o daime é todo musicalizado, vocês já viram que o daime todo tempo tem músicas, são os hinos. E durante o bailado, tanto a parte física, que você vai andar aí uma maratona, dois para lá, dois para cá, você anda uma maratona. Isso aí bem representa a sua caminhada na sua estrada espiritual. E também o bailado junto com a música, ele é todo absorvido pelo maracá. O maracá é um instrumento indígena que é usado para absorver e canalizar todo aquele som e todos aqueles movimentos. Agora eles usam também a sanfona, muito violão, usa a flauta e vão acrescentando os instrumentos que eles acharem necessário e que tiverem na hora. Mas o trabalho pode ser feito sem nenhum instrumento, só com maracá. Esse trabalho que é chamado o trabalho do mestre, porque naquela época eles só usavam o maracá, porque o mestre também não tinha músicos e o mestre também não sabia cantar. Ele foi ensinado pela Rainha da Floresta, que foi o nome que ele deu para essa entidade clara, que é a Virgem da Conceição, é chamada de Rainha da Floresta. E o Jagube, que é o cipó, é chamado de Rei Jagube. A diferença da ayahuasca para o Santo Daime é o ritual e também a intenção, a forma, é um negócio mais disciplinado dentro das linhas do Santo Daime. A ayahuasca é mais livre, você pode usar, e muito usado no xamanismo, mas no final é o mesmo chá, entendeu? Vamos lá para o intervalo, daqui a pouco a gente volta. Pensou em pneus? Vem pro Shopping dos Pneus, a maior variedade de marcas e modelos de pneus da região norte. Sempre com os melhores preços. Pneu Aro 13 a partir de R$ 199,00 à vista. Preços baixos de verdade é só aqui no Shopping dos Pneus. 5 lojas para seu melhor atendimento. Shopping dos Pneus, Centro Automotivo. Informações 3215-2050. Aí vamos falar mais do Santo Daime, mais um pouco aí. A gente vai agora falar com vocês sobre a farda. A farda, ela é usada para não ter diferença entre as pessoas que estão consagrando o sacramento. Quando você tira a farda, as pessoas se diferem. Um vai de paletó, outro tem uma roupa melhor que a outra. Mas na farda não, todo mundo se iguala. Como já foi provado aí, que não existe diferença entre os humanos. Todos são farinha do mesmo saco. Então, a farda veio para dizer isso aí, que todos são iguais perante a Deus. Então, quando você está lá no ritual, existe uma coisa chamada corrente. A corrente é a substância, é o que dá base ao trabalho. A corrente, ela é que segura toda aquela movimentação, porque quando o mestre abre a porta para o espiritual, os seres divinos chegam para amparar aquela corrente espiritualmente e até fisicamente. Porque quando você está no trabalho, se um trabalho não for aberto do jeito que tem que ser aberto, você fica também exposto às correntes do mal, que isso existe. Mas quando você abre uma corrente dentro do ritual do Santo Daime, você está abrindo para aquela corrente positiva, para aquela corrente dos curadores, dos caboclos curadores, dos índios curadores. Você vai receber a força das entidades do astral e você tenta ali
de um esforço coletivo para, em união, decolar com a corrente. Quer dizer o seguinte, receber as instruções que vêm lá de cima. Então, você, para isso, você tem que entrar no ritual. Você não pode ficar com o pensamento lá fora e o ritual aqui, não. Você tem que entrar na corrente de corpo e alma para poder você receber as instruções na corrente. Então, a gente vai dar agora uma olhada aí no bailado, que eu também fiquei de faltar também, além do bailado, que é a marcha, existe mais dois tipos de bailado, só que diferentes. Uma é a mazuca, que é que você dá uma rotação de 180 graus durante o bailado, e a valsa. A valsa é um movimento para lá e outro para cá, que é um negócio mais lento, um negócio que você entra numa calmaria, você entra numa outra sintonia. Aliás, é uma valsa que difere do bailado. O bailado é um negócio mais frenético, de alegria, de amor. E o outro é de amor, mas de alegria mais contida, que é a valsa. A mazuca serve para você se situar dentro do salão. Você passa a ter uma visão geral da corrente. Você passa a sentir os irmãos que estão na corrente. E existe um cara chamado fiscal que trabalha lá, que é para justamente ajudar as pessoas que, quando passam mal ou quando vão fazer alguma necessidade, ou que estão fora da corrente, aí eles entrarem de novo para o barco. Porque quando a nave decola, ela precisa dessa sustentação, dessas pessoas para poder segurar a corrente. Porque é muito difícil, é muito mais fácil você descer do que subir, né? Então, exige um esforço coletivo, que esse esforço faz bem para a corrente e faz bem para cada um individualmente. Vamos lá ver mais um bailado aí do Santo Daime, dessa vez já mais moderno. Yeah.
Olha, o Santo Daime, ele teve o Mestre Nineu, depois veio o Padrinho Sebastião, e agora, atualmente, que é o Mestre Padrinho Alfredo. Ele que é o meu padrinho, ele que me iniciou no Santo Daime há mais de 35 anos atrás. Eu sou muito grato a ele, ele está vivo até hoje, ele que é o comandante universal do Santo Daime, ele é o presidente mundial. O pai dele, o Padrinho Sebastião, foi a pessoa que pegou o Daime lá no meio da floresta e fez o Brasil todo e o mundo todo conhecer. Hoje, nós temos igrejas no Brasil todo, nós temos igrejas na Europa, nos Estados Unidos, quase no mundo todo. Isso graças ao Padrinho Sebastião, que mandou expandir a doutrina. A missão coube ao Padrinho Alfredo. O Padrinho Alfredo raramente agora para no mapear, ele vai para o mundo todo passar uma revista nas igrejas para ver se está tudo ok. Leva os daimes, leva a sua força espiritual. Ele foi o escolhido pelo Padrinho Sebastião para, em vida ainda, para suceder. Ele tem uma assessoria do irmão dele, que é o Valdete, que é outro guerreiro, outro xamanzão da floresta. Mas o Padrinho Alfredo é o que comanda o Santo Daime no mundo todo. Ele nasceu no Juruá, aqui na Amazônia, Juruá, lá nos Torrões. E hoje ele está dando uma atenção especial lá para aquele local, porque é um local de muita pobreza. E geralmente as pessoas do mundo todo ajudam lá, lá no Juruá. E o Juruá é o melhor daime que existe no mundo, porque lá está o melhor cipó. Eu já vi palavras, sem ser de gente da floresta, gente xamãs como o Léo Artese, que uma vez confidenciou para mim que os melhores daimes vêm do Juruá, que ele viu, Colômbia e Havaí. O Havaí porque é perto dos vulcões lá, né? Então é muito mais fácil adubar e vem muito mais força a terra. A Colômbia está na Amazônia. E o Juruá é porque tinha que ser lá, né? Berço lá um dos berços lá do Santo Daime. Então a gente vai agora voltar com mais Santo Daime, vamos ver mais um bailado para a gente entrar na corrente e fazer a gratidão que esse povo da floresta guerreiro merece. Entre 4 e 10 de setembro, a Vila Céu do Mapiá foi palco de oficinas, apresentações musicais, reuniões comunitárias e trabalhos espirituais. Diversidade cultural e troca de saberes, tudo regado a muita alegria pelos festejos de 89 anos do padrinho Manuel Gregório da Silva, o querido Vonel. Esse evento chamado Aquecendo os Tambores, eu trouxe um pouco da minha vivência, que foi a coisa da prática, do ritmo, né? Eu como baterista, a gente trouxe uma bateria e estudamos bastante o tambor, né? Eu vim com um grupo também,
Marcelo Bernardi, né, que é o dirigente da Flor da Montanha, é um grande músico, né, acompanha o Chico Buarque há mais de 20 anos e entende muito de Umbanda, então também passou uns toques de Umbanda, né, vem acompanhado também pela Juliana Genuns, que é a minha esposa, e os irmãos Rascadu e o Maurício Bongo, né, um da Nova Flor, o outro do Céu de Santa Maria de Sião. Juntos também apresentamos um pouco da cultura do Nayabing, que é a batida do coração, dos tambores africanos, que é a base assim, da cultura Rastafari. No primeiro dia, a gente trabalhou bastante essa ideia das oportunidades também que a economia local gera, tanto do consumo da comunidade, que são 600 famílias, é um consumo grande, expressivo, como o fluxo de visitantes, e começamos a pensar oportunidades. No segundo dia, na segunda oficina, nós começamos a trabalhar a ideia de aproveitar melhor o fluxo dos visitantes como uma oportunidade econômica e criamos então com o grupo uma rede de produtos, serviços e saberes. Porque a gente quer dar mais valor para quem quer trabalhar o coletivo e o desenvolvimento comunitário. Foi muito positivo assim, né, trazer essa coisa assim do aquecer os tambores de uma maneira meio ampla assim, né, tipo, aquecer os tambores, mas aquecer os nossos tambores também internos, né, começar a se aquecer para a transformação que o Mapiá está merecendo. A gente está tendo um trabalho de pensar como fazer esse fluxo de compra e produção ser mais interno, evitar e diminuir essa saída de recurso financeiro, porque sem comprar tudo de fora, né? Então a produção agrícola, produção de alguns gêneros que eles consomem e que dá para fazer aqui, já tem iniciativas aí de sabonete, de produto de limpeza, né? Enfim, transporte, né? Uma coisa que aqui existe muito forte, hospedagem. Vai ajudar a gente a desenvolver recursos aqui dentro para a gente poder ser autossustentável, tanto na alimentação quanto financeiramente. A gente já está se preparando para no festival a gente já aplicar algumas atividades que a gente já... Hoje é meu, hoje é mar, a folha caiu sereno, hoje é mar, dentro deste contato. E divulgar também nossas oficinas que a gente faz aqui para o povo conhecer, né, como que a gente trabalha. Eu gostei mais foi da parte da economia solidária, da palestra, de como a gente tapar os furos de dentro da comunidade, né? E também da elaboração dos tambores. Porque o tambor é um instrumento musical muito antigo já, né? Daí a gente veio resgatando já essa cultura do tambor com esse pessoal do Rastafari, né? Vieram apresentar para nós, dizer qual era o verdadeiro significado e a origem do tambor, né? E ao mesmo tempo ensinando a gente como confeccionar o tambor. Tem, é um contato imediato, né? Tambor tocou, já é tocou, né? Uma sensibilização geral mesmo da galera mesmo, jovem principalmente, né, eles estarem em contato com arte, com algo diferente, né, que isso pode estar trazendo um bem-estar, um lazer, uma mudança de visão mesmo. Aquecendo os tambores, teve a parte do baile seringueiro, eu pude tocar um pouquinho também no baile. Social é do planeta, né? Aqui como no planeta, que apesar de ser uma comunidade isolada na floresta, está conectada com o planeta, sim, e o tempo é esse, né? Então manifesta, as dificuldades se manifestam em todos os locais e tem um grande valor, certamente, esse tipo de iniciativa apontando caminhos, né? Porque para o jovem, imagina o jovem no dia de hoje, né? Para o jovem é um planeta
que tem muitas, muitas oportunidades, infinitas oportunidades, né? Agora com o advento da internet, celular, está tudo ali, mas está tudo ali virtual. Na verdade, na realidade, a gente tem que ter aquela prática, né? Aquela vivência, né? Para poder solidificar as coisas como conhecimento dentro de nós. Então isso aí tem muito valor de tá repartindo conhecimento, comungando música. A música, ela tem um valor que não é só dizer que vai ser tudo músico na vida, não. Mas uma pessoa que tem a música, ela, essa energia, esse conhecimento, ela vai aplicar em outras áreas da sua vida também. Então todas essas ações, elas são o que a gente está hoje desenvolvendo junto com a comunidade aqui, parte de um programa para a sustentabilidade da Vila Céu do Mapiá enquanto comunidade. O primeiro empreendedor que teve aqui já foi o Padrinho Sebastião, né? Que empreendimento vem de dedicação também, né? De sonhar junto, né? E o Padrinho Sebastião já fez isso, né? Chamou o povo dele para sonhar junto com ele e empreendeu nesse local aqui, né? Aí o canal Jagube já é um outro empreendimento já com essa terceira geração que já vem dessas famílias, né? Que apostaram na comunidade, apostaram no Mapiá, no potencial que tinha, né? E o canal tem esse potencial de divulgar isso, né? Da melhor maneira possível, né? Ter um conteúdo de qualidade na web para que quem não conhece ainda passe a conhecer o Mapiá, né? É importante que os jovens estejam se antenando com a memória do Mapiá, para que possam transmitir essa memória para as próximas gerações e permaneça viva. Você vai embora e nunca mais volta, ou você fica para sempre, porque depende da sua necessidade e depende também da sua disposição espiritual, o seu contato, o que você viu nas mirações. A miração é uma visão que você tem dentro do trabalho, nela que vem as instruções. Você pode ver, você pode ouvir também, ou pode se tocar, entendeu? Com a sua consciência, porque a consciência, para entrar naquele trabalho, tem que estar limpa. Você já começa aprendendo, o primeiro inário de uma oração é examine a consciência. Então você vai começando a se limpar durante os trabalhos. E um belo dia, quando a voz interior chamar, você diz, eu ouvi o chamado, você vai lá e se farda. E quando você se farda, existe um ritual para isso, que é a entrega da estrela. A estrela de seis pontas, que é a estrela de Davi, de Salomão, que é o símbolo, um dos símbolos do Santo Daime. A estrela, você coloca do lado esquerdo do peito as crianças e do lado direito os mais velhos. A mulher também recebe a sua estrela, a mulher recebe a sua coroa e a sua farda, que são vários, dois tipos de fardas, que é a farda azul, que é para os trabalhos cotidianos durante os dias da semana. Nós temos trabalho dia 15 e dia 30, que é a concentração, que é um tipo de trabalho no qual você se concentra. Com menos hinos, mas sempre cantado, no escuro, durante aproximadamente 4, 5 horas você faz esse trabalho de concentração, que é uma interiorização, é um tipo de autoconhecimento mais intenso, onde você fica só você e o sacramento conversando. Tem o trabalho de estrela, que é os trabalhos ao redor de uma estrela de seis pontas, que os homens ficam para o lado esquerdo e as mulheres para o lado direito. O mestre que vai comandar o trabalho tem que sempre ficar de frente para a porta de entrada. Ele tem que tomar conta de quem entra ali, de quem sai. Não é a parte física, é o fiscal, mas a parte espiritual é com ele e com o sacramento. E também tem os trabalhos de cura,
que são trabalhos de cura 1 e 2, que são hinos especialmente recebidos para curar. Esses trabalhos são muito fortes, esses trabalhos, eles, de vez em quando, eles vêm para curar a comunidade ou para curar a gente que vem de fora. Aliás, por sinal, vem muita gente de fora, doente, para lá, para o Mapiá, que é um hospital no meio da floresta amazônica, para curar doenças que, às vezes, a medicina normal não consegue curar. E eu já tenho relatos e tenho provas de gente que foi curada lá, sem um pingo de remédio, só com Santo Daime. E também tem o trabalho, que é o trabalho mais longo, que são de 12 horas, são os trabalhos sazonais, que já vem um calendário oficial. Esses trabalhos é São João, São Pedro, Santo Antônio, Missa, São Miguel. Mas geralmente São Miguel é muito trabalho de mata também, então é trabalho de mata. O trabalho de mata, ele é feito sem farda, com a roupa normal do corpo, dentro da mata, sem aquela formalidade toda, mas é um trabalho extremamente forte e de muito ensinamento. Esses são os trabalhos que você pode encontrar lá no, em qualquer igreja que você for do Santo Daime. Gratidão a todos, eu sou muito grato a essa doutrina que me acolheu há mais de 35 anos atrás. Aqui em Manaus existe, também sou muito grato a continuidade aí dos vários padrinhos que nós temos aqui. Nós temos o Salomão, nós temos o Chester, nós temos o Daniel Lapa, nós temos a Francilene junto com o marido dela, com o Bonfim, Flávio Bonfim, e também outros que trabalham com a Ayahuasca, mas não na linha do Santo Daime, na linha do xamanismo, né, em curas terapêuticas. Todos eles são muito bem-vindos. E a nossa gratidão eterna a essas pessoas que se dispõem a isso, dar sua energia em prol do outro, que é o que a gente está precisando mais hoje em dia, e a gente vai precisar daqui para frente muito mais. Hoje em dia, depois dessa confusão toda, quando a gente, se Deus nos livrar dessa pandemia, eu tenho certeza que muita humanidade vai mudar, e é muito interessante que a gente não acabe com esse negócio de competição, e sim, eu acho que vai prevalecer a união, a cooperação entre os seres humanos. É a única forma de que vai dar certo daqui para frente. Senão a peia canta novamente. A peia é a borracheira, quer dizer, o cara saiu da linha, a peia canta. Isso foi dito por todos os mestres do Santo Daime. E uma das instruções que o chá, que é a bebida das almas, passa para todo mundo que sai da linha. Não da linha do Daime, da linha do ser humano, da linha de Deus. Quem começa a fazer besteira por aí, entra na peia para poder aprender. E quem está na linha do mestre, está na linha de Deus, está puro e segue em frente com... Beleza? Um beijo no coração de vocês. Continue firme e forte aí, como os mestres da humanidade dizem. E eu espero que todos fiquem na boa com as suas famílias, que é outra coisa que está valendo a pena. We'll be right back.